No tag de volta, hein, galera, vamos para mais um vídeo. Acabou agora o jogo do Grenal Inter 1, Grêmio 0. Inacreditável, irmão. Inacreditável esse jogo. Inacreditável o que tá acontecendo. Cara, sério. Primeiro de tudo, primeiro de tudo uma das coisas que aconteceu, tá? Para vocês verem, o quanto que doeu neles. O quanto que doeu neles. Eu vou mostrar uma coisa aqui pra vocês. Eu vou mostrar. Deixa eu, deixa eu só achar aqui. Só achar aqui essa parada. Olha só. O próprio perfil. O próprio perfil do Internacional publicou isso aqui, velho. Olha. Deem uma olhada. Muitas pessoas já devem ter visto. Tá circulando nas redes agora. Aí, ó. O próprio perfil do clube, do Esporte Clube Internacional, colocou. O Super Ed tá demais nos trazendo alegria. Cara, pra vocês verem como chegou neles e como que doeu isso, mano. Tá ligado? Eu vou eu vou começar de trás pra frente, tá? Hoje eu vou começar de trás pra frente aqui, lá do final do jogo, onde o Internacional. Levou, né? Levou a campo os jogadores uh, caixões de papelão, madeira, sei lá, mas acho que era papelão, com um caixão assim do, do Grêmio, tirando onda. Depois disso, teve uma pancadaria entre alguns, né, Provocações. Patrick e Cortês foram expulsos. Após essa confusão, os jogadores do Inter foram ao meio do campo foram ao meio do campo tirar foto. Parecia que estavam tirando foto pra emoldurar, pra fazer um quadro de campeão. O problema é que... Campeão do quê, irmão? Não ganha o um título há 10 anos. Tá ligado? Não ganha o um título há 10 anos. Tirando o gauchão, né? Eu sei que também vale. Mas... Nem chão faz tempo. Faz tempo, gauchão faz tempo que você não ganhou e aí, aí hoje ganhou do Grêmio? Ganhou do Super Grêmio? E aí, cara? Tiram foto no meio de campo? Tô caindo do Inter! No final do jogo? Os jogadores festejam, a torcida fica enlouquecida. Porque ganharam do Super Grêmio? Ué, cara! Ué! Que estranho, né? Que é, é, é difícil ganhar do Grêmio. Eu, eu, eu imagino, né? De 15 grenais ganharam um só. Agora de 16, 2. É difícil. Tá, tá sendo difícil ganhar do Grêmio, né? Principalmente no Brasileirão. Pega o repertório dos grenais no Brasileirão. Pega o repertório dos grenais no Brasileirão. Dá uma olhadinha. É difícil ganhar do Grêmio, né? Ai, mas o Inter tem mais grenais. Sim, tem em amistoso, em galchão, porra tem para caralho, hein? Pô, agora em, em bagulho que, que que realmente vale, Libertadores, Brasileirão, e aí, e aí, dá uma procurada aí, pesquisa, pesquisa ver quem é que tem mais, dá uma pesquisada. Agora voltando, falando do Grêmio, cara, mas que porcaria que tá acontecendo, velho? Que porcaria que tá acontecendo no Grêmio, velho? Troca técnico, troca vice-presidente, troca puta que pariu, não muda nada, velho. Não muda nada no Grêmio, velho. O que que tá acontecendo? O Grêmio na última partida tinha jogado bem. Tinha alguns detalhes para serem ajustados que durante a partida passada a gente viu que tava dando certo o que aconteceu nessa partida voltaram voltaram mano voltaram deram passos atrás eu não queria nem falar mal do Cortez hoje porque ele representou até o final do jogo representou mano não deixaram zoar o Grêmio o Cortez representou eu não quero nem falar mal do Cortez tá ligado mas Vanderson tem que ser titular. O Elias, cara, o que que acontece com o Elias, velho? O que que acontece com o Elias? A gente sabe que o cara joga bola, joga bem pra caramba. O Grêmio precisa de jogador como ele. Daí insistem em Diego Souza. Insistem em Diego Souza. Campaz entra bem pra bem pra caramba no último jogo contra o Atlético Mineiro. O que que fazem? Vamos colocar três volantes! Três volantes! Pra quê? Pra quê três volantes, ô merda! Pra quê? Tu quer tu queria segurar o jogo? Tu quer segurar o joguinho contra o Inter? Puta que pariu, Mancini! Mas que merda é essa? A semana toda a gente pedindo. Coloca o Meia, coloca o Meia, coloca o Meia, coloca o Campaz, Campaz, campas, E o cara vai lá e coloca Lucas Silva, Thiago Santos e Vila Sante. Lucas Silva, Thiago Santos e Vila... Vai pra puta que pariu, mano. Não. Não é assim, cara. Não. Porra, Mancini. Tu vai ganhar milhões aí, mano. Tu vai ganhar uma grana federal, velho. Se tu, tu, tu subir o Grêmio na tabela. Se permanecer o Grêmio na Série A. Ô oh Mancini, tu é burro, Mancini! Tu é burro! Mano, não tem como, velho! Não tem como, velho! Não tem como! Cara, é inadmissível! E o Ferreira, cara, surpreendendo a cada partida! Negativamente! Negativamente! Agora eu até entendo porque o empresário do Ferreirinha o... se bloqueou no, fe... no... no Instagram! Agora eu tô entendendo. É porque eu critico o Ferreirinha? Ou é porque tu queria que eu fizesse paródia pro Ferreirinha? para falar bem do Ferreirinha nos vídeos? É, mas eu não fiz isso porque eu queria ver o Ferreirinha ganhando alguma coisa, jogando bola, jogando pela camisa, velho. Isso não acontece, cara! Desde que o Renato saiu, eu não estou sendo uma viúva do Renato, mas o Renato. Tinha culhão, culhão, pra botar o Ferreira no lugar dele. Deixou ele no banco um tempo pra fazer ele aprender a jogar em grupo, pra fazer ele aprender a tocar a bola. Saiu o Renato, o que que aconteceu com o Ferreirinha? O que que aconteceu com o Ferreirinha? Mano, ele pega a bola, ele quer driblar, mas ele não consegue driblar. Ele só tenta e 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 tenta. E não faz merda nenhuma! Merda nenhuma, cara! Porra, velho! Meu, se botar o Jonathan Robert hoje no lugar do Ferreira, joga mais que ele, mano! É, é inadmissível uma coisa dessa! Porém, eu não queria Jonathan Robert no lugar dele. Eu queria o Elias, cara. O Elias. Por que eu não botou o Elias? Ele joga na ponta esquerda, joga na ponta direita, joga de segundo atacante, joga de centroavante. Ele pode jogar até de falso nove, mano. Tira o Ferreira. Mano, o Ferreira. Ele tava mal hoje, velho. Não só hoje, nas últimas partidas, ele pega a bola, ele leva pro lado, ele leva pro outro, ele tenta fazer, tenta isso, tenta aquilo, mas ele não toca a bola. Tem jogador livre e ele não toca a bola. Ele tá tentando passar por por cima de três jogadores. Cara, tu não é Ronaldinho, velho! Tu não é Ronaldinho, velho! Porra, não é Messi, não é Cristiano Ronaldo! Tu não é merda nenhuma, velho! Tu tem o quê? 23, 24 anos? E tu não evolui, mano. Tu não evolui. Eu te defendi demais, Ferreira. Eu era muito, muito, muito teu fã. Tem vídeo meu aqui rasgando seda pra ti, Ferreira. Mas não dá mais. Tu não joga pela camisa, tu joga pelo dinheiro. E o teu empresário deve colocar isso na tua cabeça. Deve. Te colocar na cabeça, cara, tu não é gremista, tu não tem que te preocupar com o Grêmio, preocupe em fazer as tuas jogadas individuais, pra fazer esses teus videozinhos, pra bombar na internet, tu fazendo jogadinha brilhante para algum grande time, algum grande outro time pegar e te contratar. É isso que acontece, gurizada. Os bastidores do Grêmio são sujos. É muito sujo o que acontece, cara. É muito sujo. E eu tô indignado com que, o com que tá acontecendo. Essa situação do Grêmio não deveria estar acontecendo, cara. Não deveria estar acontecendo. A gente não deveria estar passando por isso. O Grêmio tem dinheiro. O Grêmio tem elenco. Porém, tem jogadores que não honram a camiseta e continuam estando ali entre os 11 titulares. Isso não deve acontecer, mano. Não deve acontecer. Cruzada. É isso aí, valeu, tamo junto. Se vocês concordam, discordam, deixa like, deixa dislike, te inscreve se você não conheceu ainda, comenta que eu quero ver a opinião de vocês também. Eu tô muito, mano, mas muito, muito puto hoje. E cara, sério, que grenal horroroso, e grêmio apático que a gente viu hoje dentro do campo, dentro daquele chiqueiro. É isso aí, valeu, falou e fui.